Aqui a gente atende mulheres, mulheres vítimas de violência também ou não. É, dependendo do problema que elas trazem, né, aí são encaminhadas para outros setores dentro da prefeitura, de acordo com as necessidades de cada uma. Outras também são inseridas em curso, algumas aqui dentro mesmo, elas passam pela psicóloga, né, começam a fazer acompanhamento pela psicóloga. Se necessário, junto com a psicóloga, no atendimento psicossocial, se identifica a necessidade de um acompanhamento no CAPS, também se encaminha para o CAPS para ter um atendimento mais medicamentoso, né? A violência contra a mulher deve ser enfrentada por todos, homens e mulheres, uma vez que todos têm o direito de ser respeitados. E a violência pode ocorrer de diversas maneiras. A física, que é quando a mulher é agredida, a psicológica, a moral, a social, entre outras formas de violência que não somente a física. 60% das mulheres pensam que, ao ser denunciado, o agressor vai preso. 52% das mulheres acham que juízes e policiais desqualificam o problema. 94% das pessoas conhecem a Lei Maria da Penha, mas apenas 13% sabem seu conteúdo. Machismo, 46%, e alcoolismo, 31%, são apontados como principais fatores que contribuem para a violência. 6 em cada 10 brasileiros conhecem alguma mulher que já foi vítima de violência doméstica. O Centro de Referência da Mulher de Cubatão fica na rua Salgado Filho, 227, Jardim Costa e Silva, próximo à Escola Municipal Padre José de Anchieta. O serviço é público e gratuito, todos os dias, das 9 às 17 horas. Para maiores informações, 3372-1448.